Ninguém dá nada de graça. Sai faísca, queima o chão. Dois grandes times frente a frente. É dia de Valência e Barcelona ao vivo na EA Sports. Boa noite para você ligado na EA Sports, ao vivo aqui, direto do Mestalla em Valência. Vamos nessa. Caio Ribeiro, nosso comentarista, e eu, Gustavo Villani, vamos trazer os lances do jogo para você. A Copa do Rei está nas oitavas de final, a expectativa de um jogaço na sua tela. É Valência contra Barcelona. Eu acredito que a gente vai ver um jogo muito disputado hoje, Villani. Ninguém vai querer ficar pelo caminho. E a vaga para as quartas de final está a 90 minutos de distância dessas duas equipes. O time do Valência está escalado para o jogo. O time entra em campo no clássico 4-4-2, Caio. Sabe o que mais me agrada nesse esquema, além da compactação da equipe? O resgate da dupla de ataque, procurando a tabela, como era antigamente, com Romário e Bebeto, Rivaldo e Ronaldo. Grandes duplas que fizeram parte da história do futebol brasileiro. Olha como o Barcelona começa o jogo. Do gol Ter Stegen, Pjanic vem para o jogo com De Jong no meio. E Griezmann fecha a escalação comandando o ataque. O Valência toca na bola, apita o árbitro, começa o jogo. Coates, Antoine Griezmann, Frank De Jong. Conseguiu evitar a saída, vem perigo. Corta o cruzamento, manda para longe. Como já aponta o nosso gráfico, o olho nesse cara, ele é destaque do jogo, Caio. Tava com o faro de gol afiadíssimo na última partida e vai buscar mais hoje. Se ele repetir a boa atuação, não vai passar em branco. Pressão, recupera a bola no ataque. Longe do gol. Tinha marcação, pressão. O cabeceio saiu errado. Interceptado, boa participação da defesa. O Barça tenta abrir a defesa. Cabeça no lugar, bola no chão, trabalhando de pé em pé. De Jong. Bate de voleio. Defesaça, ele se estica a todos. A envergadura sensacional no lance. Bola direto, viaja para a área. Toca por cima do travessão, escanteio. Saiu, vamos ter escanteio.
Bateu curto por ali mesmo. Xavier. Quates. Olha a chance! Recuperação precisa da zaga. Terrier. Eles não conseguem manter a posse. Xavier. Frank De Jong. Dembélé com ela. O Barcelona perde a bola. Interceptado no lance. Thierry Correia. Esse é o jogo de paciência. Eles estão procurando espaço na defesa, tocando de pé em pé. Arriscou de goleiro. Olha no replay a defesa monumental que o goleiro fez. Só deu azar demais na sequência, porque a bola sobrou para o adversário. Mas não tem como dizer que ele foi culpado depois do que ele fez no primeiro chute. O técnico está feliz da vida com o gol. Eles estão na frente agora. O jogo vai ficar mais tranquilo para eles, Vilani. Eu confirmo, placar 1-0. Perde a posse de bola o Barcelona. Interceptado. Faz bem o corte. Avança bem, ganha campo. Ricardo Pereira. O Barça tenta abrir a defesa. Pega Cillessen. E recuperou no ataque. Sensacional no limite. Voa para fazer a defesa. Escanteio batido curto. Ousmane Dembélé. Griezmann. Bola alçada no miolo. Quero ver. Preferiu cruzar para trás. Pegou. Que defesa. Ainda que o lance não valia. Olha só, já tinha subido a bandeira. Mesmo jogando em casa, o time tem menos a posse da bola. Mas posse de bola não é o que ganha jogo, né? O que ganha é bola na rede. E isso explica o placar atual. Carlos Soler. Vai pro ataque o Valência. Bola pro Carrasco. Manda de goleiro. Gol! Que voleio que ele acertou! Tá aí o replay. A paciência com que o time trocou passes foi impressionante. E olha que a marcação estava em cima. Mas ainda assim a finalização saiu perfeita. Começar o jogo, 2-0 no placar. Dembélé. Pjanic. De Jong com a bola. A bola passa de pé em pé, tentando achar uma brechinha. Monumental a defesa do goleiro, se estica todo para evitar o gol. Bateu no meio da área.
Joga limpo, joga sério, afasta dali. Que bateu pro gol. Sensacional, ele levanta voo. Que defesa. Cobrou na área. Vem pressão do ataque na saída. Carlos Soler. Rakitić. Boa interceptação, chegou bem, mata o ataque. Xavi. Antoine Griezmann. De longe vem a batida. Thierry Correia. Eles se fecham lá atrás. Retranca tá armada na espera de um erro para contra-atacar. Pjanic corta bem o passe. Arbitragem indica 2 minutos mais de bola rolando. Xavi, Ansu Fati, Ansu Fati, apita o árbitro, é só o primeiro tempo, tem muita coisa para acontecer, por enquanto 2-0 no placar. O Valência toca na bola, apita o árbitro, começa o jogo. O Barça toca na bola, autoriza o árbitro, começa o segundo tempo. Frenkie de Jong. Xavi. Pjanic. Pjanic. De Jong. Olha que bola enfiada. Domina bem o cruzamento, pode sair. Salva o goleirão no mergulho. Escanteio cobrado, atenção, afasta, arrepia o escanteio, olha a chance para diminuir, vai bem o goleiro, defende, ele pegou mal na bola, jogou de zagueiro, só recuou pro goleiro, Caio. Foi displicente, Vilani, dali não tinha como perder, tava de cara pro gol. O levante está sendo ligado ao nome desse cara. Parece que a equipe espanhola estaria preparando uma proposta. Vamos esperar para ver se realmente vai se concretizar essa história, Vilani. Sempre tem aquela cavada do agente, do jogador, do clube. E ele bateu! Bloqueia bem o chute. Pjanic. Bola do Barcelona, o árbitro dá vantagem. Ansu Fati. O Barcelona vem pro ataque. Tenta dali. Guerreiro. Cabeça no lugar, a bola no chão, esperando pela brecha e o momento certo. Bela defesa, a bola de endereço. E tá aí na tela para confirmar o que a gente está vendo em campo. O time está atrás no placar, mas está tendo um bom volume de jogo. Está chegando com perigo. Não tá... Mais uma defesa na conta. Mostrando que está em forma. Tenta roubar a bola no ataque.
É muito jogo ao vivo aqui na EA TV, a casa do futebol ao vivo. Você não pode perder. Eu tô esperando uma boa partida, Vilani. Potencial as duas equipes têm. Recebe de volta. Toma posse no campo inimigo. Retomam a posse. Ansu Fati segue com a bola no ataque. Ansu Fati. Pjanic, que passe! Tocou, é gol! Gol! Vai virar um pandemônio, a diferença cai para um gol! Nesse lance, eles seguiram a risca o famoso tic-tac. Privilegiaram a posse de bola. E o Aubameyang foi muito feliz no lance. A marcação deu espaço. Ele arriscou dali direto e marcou um belo gol. Bom, 2-1 no placar e a bola volta a rolar. José Luiz Gaia Penha. Atite com ela. Bola de bem pé, com paciência, trocando passes. É muito futebol ao vivo para vocês, tudo aqui na EA TV, a casa do futebol ao vivo. Uma partida que promete muita emoção e... Defendeu, espetacular, no puro tempo de reação, ele salva, não passa nem Wi-Fi. Inacreditável, Vilani tá fechando o gol. Boa bola para correr. Fecha o gol, Cillessen. A torcida comemora e não é para menos. Quase que eles cedem o empate, Vilani. A bola passa de bem pé. Isso é qualidade no toque de bola, Caio. Estão colocando a diversão. Para fazer! Gol! Para abrir vantagem, são dois gols na frente, ô Caio! Tem aquela máxima de que esse é o placar mais perigoso do futebol, Vilani. Eu discordo, 2-0 é vitória encaminhada. Foi uma conclusão precisa e a uma distância que não deu nenhuma chance para o goleiro. Ele soube achar bem o espaço ali no meio da marcação para finalizar para a rede. Mostrou excelente visão de jogo. Bola rolando, 3-1 no placar. O Barcelona vai para cima, atenção. Kovacic. Eric Garcia. Passe interceptado, boa leitura de jogo. Dali pode bater na área. Antecipe, corta na área. Thierry Correia, Carrasco, Thuram, Hatite com ela, José Luiz Gaia Penha, dá o passe direto na marcação, Aubameyang, Pjanic, Ousmane Dembélé, recuperam a posse da bola. Dembélé com ela. Bola cruzada, mais longa. Alivia a defesa como dá. Thuram. Pra mandar pro gol. Gol!
Tudo começa com a roubada de bola e a boa armação do contra-ataque. E daquela distância, a finalização acaba sendo mais fácil. Foi a queima-roupa. Placar, bola em jogo. Arbitragem indica 2 minutos mais de bola rolando. Ricardo Pereira. De Jong. Ricardo Pereira. E o árbitro pede a bola, apita final de jogo, festa na arquibancada para fazer valer a força em casa. Como mandante, eles seguem vivos. Foi uma vitória folgada, Vilani. Acho que ninguém esperava tanta diferença no placar. Esse grupo vai embalado para encarar o próximo jogo do mata-mata.